O que é Fotona 4D? Se você gosta de tratamentos estéticos e quer rejuvenescer, com certeza você já ouviu falar desse laser. Ele está conquistando mulheres e homens do mundo inteiro. Eu sou a doutora Cíntia, sou dermatologista formada pela USP e hoje eu vou contar tudo sobre esse queridinho. Mas antes, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações. Muito bem, Fotona é o nome de uma marca de laser. Existem vários aparelhos da marca Fotona. Fotona 4D é um tipo de tratamento feito com esse aparelho, chamado Fotona Spectro, no qual a gente utiliza de 4 a 5 ponteiras de laser. E o que é isso, gente? Laser é uma luz que pode ser um comprimento de onda específico, e agora a gente vai falar sobre nomes complicados. O Fotona, ele tem dois tipos de laser dentro dele, um laser chamado érbio, que trabalha mais a camada superficial, e um laser chamado NDIAG, que trabalha mais a camada profunda da pele. E quando a gente combina esses dois lasers, a gente tem um efeito de rejuvenescimento e levantamento do rosto espetacular. O Fotona é um aparelho que tem várias patentes, porque ele consegue fazer colágeno na pele de um jeito que nenhum outro tratamento até hoje consegue fazer. Então vamos lá, o que é Fotona 4D? Então a gente utiliza de 4 a 5 ponteiras. Primeira ponteira, aplicação intraoral. Quando a gente envelhece, a gente murcha aqui normalmente. E a gente envelhece por dentro da boca. E aqui na boca, gente, a gente tem a inserção de alguns músculos e ligamentos que fazem isso aqui, ó. Levantam o nosso rosto e a maçã do rosto. E à medida que a gente envelhece, eu brinco que esses músculos e esses ligamentos ficam como se fosse elástico de pijama. Sabe quando fica frouxinho? Então tudo dá uma caída. Quando a gente aplica por dentro, a gente faz essa sustentação do rosto. E junto, sabe a região do código de barras, da marionete? A gente preenche de dentro para fora. Primeira ponteira. Segunda ponteira é uma ponteira chamada FRAC 3. O que é isso, doutora? É uma ponteira que trabalha o colágeno profundo e eu brinco que ele vai grampeando a pele. Então a gente levanta o rosto e vai aplicando esse laser para fazer esses pontos de tração. Terceira ponteira. Também é uma ponteira FRAC 3, mas que vai um pouquinho mais superficial. Então você vê que a gente vai levantando o rosto em camadas. Fotona 4D é pura ciência, gente. É de gente muito estudiosa que desenvolveu essa técnica. E novamente aplicamos em todo o rosto. Quarta ponteira, a gente vem com uma ponteira chamada Smooth. E a Smooth, gente, ele tem uma patente também, que é um jeito de liberar calor na pele sem queimar a pele. Vocês já ouviram falar de um laser chamado CO2? Esse laser, ele queima a pele de uma maneira muito agressiva. E isso pode gerar rebote, pode agredir a pele. E o Fotona, ele tem esse mesmo jeito de tratar a flacidez, mas ao invés de liberar o calor e queimar, ele solta impulsos. Então ele atinge profundidades diferentes sem agredir. Eu brinco que você pode ir lá e fazer pá, ou você pode fazer tu-tu-tu-tu, bem devagarinho. Esse é o modo Smooth do Fotona. E ele é aplicado em todo o rosto, inclusive na área dos olhos também. E por último, vem uma ponteira chamada Véu de Noiva, que é uma ponteira superficial, que faz como se fosse um peeling a laser, pega a camada mais superficial da pele para dar brilho e luminosidade. Esse é o meu tratamento favorito de todos. Eu sou médica há mais de 10 anos e já fiz muitos tratamentos estéticos, já tive muitos aparelhos e esse é sem dúvida o meu aparelho favorito até hoje. Eu faço na minha pele a cada 6 meses. Aplico no rosto, no pescoço, na região do colo. E esse é o melhor jeito de você rejuvenescer de uma maneira natural, sem colocar injetáveis, preenchimento, botox. Então ele vai ativar o seu próprio colágeno. Ele é indicado para todos os tipos de pele, tem vários modos de aplicação. Quem começa a fazer, se apaixona. E vocês, já fizeram Fotona?